I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in old conversations. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas. Gratidão por mais um dia, minhas virtuosas. Deixei o lixo aqui. Gratidão por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Vou levar esse lixo agora, gente. Tá bem friozinho, mas parecia que amanhecer chovendo, não amanheceu chovendo. Graças a Deus. Ai, gente, graças a Deus mesmo. Vou colocar lixo aqui. Ok, todo lixo pra rua. E aí, o que eu tava falando pra vocês? Parecia que ia amanhecer chovendo, sabe? Mas não amanheceu, gente. Amanheceu nublado. Mas tá marcando bastante chuva. O vizinho ali. Tá marcando bastante chuva hoje, no sábado, né? Ai, um fio de cabelo. Pra amanhã, no domingo. Um pouco pra ter... pra segunda e um pouco pra terça. Olha só quantos dias que vai vir de chuva de novo. Ontem eu nem tava gravando pra vocês. Deixa eu arrumar meus varalzinhos. Que ontem eu consegui colocar roupa aqui e na rua. Só que aí depois começou a chover. Ontem foi o único dia, depois de dias que deu um pouquinho de sol aqui no sul. Mas aí depois também já foi embora, né? Aí tá úmido, que nem eu tava conversando com a mãe. Tá bem úmido o tempo. E eu deixei um pouquinho das janelas dos quartos abertas, gente. Deixei um pouquinho das portas dos quartos, da janela dos quartos abertas. Mas aqui, por exemplo, que os menores estão ali na sala, não dá, porque daí é muito frio, né, gente? Já acordei lavando o cabelo, secando o cabelo. E aí coloquei assim, ó. Tô de blusãozinha. Mas na casa bem tranquilo, né? Sábado, vocês sabem. É tudo bem tranquilo. A gente já faz bastante coisa durante a semana. Aí no sábado, né? É mais tranquilo. A gente vai fazer o nosso almoço. Então eu tô o quê, gente? De forga. De forga do almoço. Aí eu tô cuidando da roupa. Coloquei bastante roupa pra bater. E aí depois eu vou começar a secar, sabe? Vou cuidar das roupas, mas a Kelzinha tá cuidando do almoço. Eu já cheguei com essa princesa, sim! Já cheguei com essa princesa. O que que tá com essa cara, Yasmin? O que que tá com essa cara? Tô só sério. Ah, nossa, não pode. Olha, gente, tudo em pé assim que a Yasmin vai respirar agora. Eu vou pegar a Manuela. Né, Manu? Hoje não é um sorrisinho pra Manu. Hoje não tá um sorrisinho, né? Quer tirar uma soneca? Quer tirar uma soneca? Ela quer, mas ela não tira soneca mesmo. Eu vou pegar agora ela. E aí a Yasmin vai aspirar a casa. Kelzinho está aqui fazendo almoço de roupão. Sábado e domingo é roupa de pijama, né, Kel? É. Só pro curto também. Só pro curto. Só pro curto que daí... Aí se produz. Deixa eu ver se já deu aqui minhas roupas, gente. Depois que a Yasmin aspirar a casa, aí eu começo seca-seca, sabe? Deixa eu ver. Ah, já deu aqui. Aí depois eu tenho que lavar a toalha de banho. Mas aí eu lavo mais tarde. Ai, gente, aí com esse tempo, tanto tempo fechado, já vai começar a mofar minha casa, gente. Aí eu vou ter que pegar depois aquelas faxinas de tirar mofo mesmo, né? Mas aí pra faxina de tirar mofo tem que ter pelo menos uns 4 dias de sol. No mínimo 3. Que é pra gente tirar tudo num dia só e depois ainda a casa ir secando e saindo o cheiro e tudo mais, entendeu? Não dá. O cheirinho tá bom do tempero. Tá, né? Tá. Kelzinha, o que, que é isso aí? Coxa, sobrecoxa? Não, sobrecoxa? É sobrecoxa, né? Aham. E aí tu vai fazer como, filho? Eu vou primeiro,
cozinhar ela ali. Uhum. Como se fosse fazer na panela, como se a gente fosse fazer na panela, normal. Assim. E aí eu vou fazer o creme de milho, aí eu tiro ela mesmo da panela. Uhum. Boto o creme de milho com todo o saborzinho que ela largou ali. Uhum. Aí faço o molho ali do creme de milho, né? Uhum. Creme de milho, sim. Tempero, boto umas coisas. Uhum. E aí depois eu volto com ela. Muito bom. Boto pra lá em cima do molho. Sim. Do creme. Delícia. Depois eu mostro quando a Kel foi fazer o creme de milho. Gente, aqui no canal. O creme de milho? Aham. Depois eu mostro depois mais um pouquinho quando a Kel foi fazer o creme de milho, que essa parte aí, todo mundo já sabe, né? Colocar a sobrecoxa ali, como se a gente fosse fazer ela na panela mesmo, né? Uhum. E aí a Kel deve ter tirado toda a gordurinha dela, né? Toda a gordurinha da pele, não gosto. E eu também não gosto. Pra mim, pele de frango, gente, é só... No nosso forno, porque ele... Esse forno ele doura, né? Daí ela fica croque-croque. Na air fry, que fica bem croque-croque. E só. Pra mim, pele é só pra isso. Depois, se a gente for fazer assim, ó. Ou aquela galinha que vem... Que se compram, que as pessoas compram de máquina também. Que aquela, aquele frango, sim, que fica rodando. Eu não como a pele dele também. Que é mol, né? Eu gosto da pele... Isto, eu gosto da pele croque-croque. Então vem, meu amorzinho, mamãe. Vem, meu amor, e você, Yasmin, gosta da pele croque-croque ou come a pele de qualquer jeito? Não. Croque-croque, né? É o quem come a pele de qualquer jeito, que gosta, é o Davi. É verdade. É que o Davi gosta de tudo do frango. Ele gosta de tudo do frango, é verdade. Gente, Kelzinha já fez aquilo com a... Deixou ali, né? Meio que fritando, dourando, dando uma cozinhadinha na sobrecoxa. E aí aqui ela trouxe o creme de milho, ó. Tu usou o que, Kel? Pro bater no liquidificador. Claro. Um creme. Meu Deus. Uma lata de milho. Tá, escorrida, né? Isso. Aí eu botei meia de que tinha ali de creme de leite. Aham, meia caixinha de creme de leite que tava aberta de ontem de noite. Aí eu botei meia de água. Aham. Aí botei umas quatro de requeijão. Três ou quatro de requeijão. Tá. Bateu. Mas e é esse pode, creme que tá aqui, isso, né? Você pode substituir a água por leite, tá? Sim, aham. Ó, e aí tá aqui, aí agora tu vai deixar apurando um pouquinho, botou alguns temperos, e aí vai... Ah, bati com sal já. Bateu com sal. Bate com pouco, tá, gente? É, e aí o molinho que tava aqui, que toda, com todo o tempero, com todo o sabor da sobrecoxa, veio o creme de milho pra cá agora, né? Uhum. E aí isso aqui volta pra cá. É, vou botar isso, eu ia mostrar agora. Uhum. Aí cortou um queijinho. E a margarina tá ali por quê? Ah, eu untei um pouquinho pra botar aqui. Ah, tá. Então não foi pra, não foi porque tu bateu aqui, não, né? Não, botei só um pouquinho pra untar aqui, sabe? Pra dar um gostinho. Tá. Fez um arroz e era isso, né? Acho que vamos fazer o quê, Carol? Um legume pra comer não. Junto? Carol! Fazer uma salada de tomate. Vai ser isso, gente, então. Delicinha, né? Nosso almoço. Vou ver se o marido vai conseguir vir almoçar com a gente. Vou colocar agora, então, pra secar as toalhas de banho com roupas íntimas, né, gente? E aí depois eu já... Aí depois que secar essa remessa aqui, eu começo a secar a remessa das roupas aqui, gente. Ai, acabei de falar pra mãe, passar uma mensagem pra mãe dizendo que misericórdia, né, gente? É... Começamos com aqueles tempos de muito, muito tempo com a casa fechada. Ai, começa a agoniar assim por conta que a gente já começa a ver os picos de mofo. Tá marcando muito frio, né? Meu Deus, tá marcando muito frio e já várias regiões tá bem fria, né? São Paulo tá frio, tá bem frio aí pra vocês? Porque eu vi que tava vindo uma frente bem fria pra vocês. Ai, gente, eu não acredito. O que que eu fiz aqui? Deu. E aí teve uma virtuosa que colocou lá no Instagram pra mim, aqui no Rio tá frio. E eu disse, chegou o frio do Rio de Janeiro, mas eu quero saber qual é o frio de vocês, né, meu bem? O que que vocês estão chamando de frio, Rio de Janeiro, cariocas? Me contem, o que que vocês estão chamando de frio? Aqui nós estamos, assim, entre 9 e 10 graus, né, gente? Bem cedinho da manhã. É... Eita, filha! Ó, Manuela, não vou te pegar o almoço pra você. Bem cedinho da manhã, 4 graus, por aí, 5, sabe? É desse jeito. Teardrops start to dry. Even when the sun begins to shine again.
taken all the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of Elzinha arrasou no almoço, tava muito gostoso. Já tô aqui, gente. Vou dar. Comi minha gominha da beleza, ó, a Manuela. Fazendo a propaganda da gominha, ó. Olha aqui, ó. Ó, ó aqui, ó. A franzinha natural da moça. Já vou dar a vitamina dela, gente. Aí eu gosto de dar sempre depois de uma refeição completa, né? Como ela almoçou agora com nós, daí eu dou. Ela toma essa aqui, toma esse aqui, né? Então, esse aqui teve que aumentar as gotinhas agora, né? E esse aqui mantém até o final as mesmas gotinhas. Até sempre, sabe? Sempre até ela ter que tomar, mantém sempre as mesmas gotinhas. Só o ferro que vai variando conforme for o peso dela for aumentando, né? E aí eu já consumi a minha gominha, gente, da beleza. Vitor, ó, se você estiver precisando de... Olha ali, gente, já tá criando mofo. Ei, Manu. Se você tá precisando, tá com queda de cabelo, gente, ou o cabelo não desenvolve, sabe quando não, o cabelo não desenvolve, não cresce, fica ralinho? Deixa eu pegar aqui, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deu 8 gotinhas que ela toma de ferro agora. E o cabelo não desenvolve. Olha aqui, gente, o tanto de cabelinho novo que eu tenho. Que eu tô. Nunca parei de tomar as gominhas da beleza, gente, ajuda na pele, sabe, daquela aparência de pele mais rejuvenescida, as unhas fortalecem bastante, tem bastante vitamina ali. E eu tô usando o tônico, né? O tônico, gente, deles da Life, olha só, é muito cabelinho novo, gente, que eu tô. Muito, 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 muito cabelinho novo mesmo. Vem, Manu, vamos lá. Ela não gosta de tomar, ó. Vou dar a vitamina dela, ela não gosta de tomar, gente. Principalmente o ferro, olha pra mamãe. Vai, ah, a mamãe, vamos lá. Serra o dente, eu tenho que convencer ela. Manu, cadê a Manu da mamãe? Cadê a Manu da mamãe? Manu. Ali. Pronto. Ó, agora vamos pra outra. A outra agora. Ó, vamos de novo? Manu, ah, mas que linda, Manuela. Manu, Manu. Sem vergonha, deu. Cause we're doing everything wrong. I don't know and I don't understand. When we fight somehow we always make up. Threatened by a breakup. Is this how we gonna fade it out? Cause we are the way we are. We'll never change. We've been here before. Cause we scream, fight, hate, cry. No one's ever backing down. Yeah, we're doing everything wrong. Yeah, we ruin everything, everything. When we push, slam, throw, damn. We're hurting, but we're just too scared. So we're doing everything wrong. Yeah, we ruin everything, everything. Stop. So different yet alike. We are always on the edge when we look. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. Oi, pessoal, aqui é Yasmin, e eu vou fazer o bolo de...
9 meses da Nunu. E eu vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer. O bolo se chama morango moreno. Eu tentei pesquisar uma receita na internet e eu, mãe, tu acredita que eu não achei. Então talvez seja uma coisa mais do sul. O não, bolo morango sul, moreno, amor. De Gravataí, é, em específico daquela padaria. Não existe, é aquela padaria que inventou. Ah, é? Sim. É, então, pessoal, regressou especialmente de Gravataí, então a gente vai replicar com as coisas que a gente tem. Por quê? O morango moreno, ele é assim, ele é um bolo de chocolate com uma camada de mumu, outra camada é mumu e morango, e outra camada é um creme de nata com morango. Só que acontece, aqui em casa, eu não gosto de expor pessoas, mas o Davi e o Levi são chatos pra comer. E eles não comem morango. Então a gente retirou a parte do morango pra eles poderem comer o bolo e a gente vai ficar batendo. O Levi come o morango, mas não come o morango dentro de bolo. Tem fruta. E o Levi e o Davi não comem morango de nenhum jeito. É. Então assim, o que, que a gente vai fazer? A gente vai adaptar. Chatice! Ai, infelizmente, mas é o que a gente tá tendo. Olha! Pra... casa, a gente, eu sei que muitas pessoas têm o costume de comer bolos prontos. Aqui em casa a gente prefere bolo normal. Então, se você não sabe fazer bolo normal de chocolate, eu vou mostrar pra vocês. A gente vai começar com... pode ser... eu descobri recentemente que pode ser ou 2 ovos ou 3 ovos. Hoje, no caso, eu descobri. Mas eu faço com 3 sempre, por algum motivo. Então, você vai começar colocando 3 ovos. Acrescentar. Assim, a nossa receita aqui, a gente é um pouco diferente aqui em casa, né? Porque a nossa receita de bolo é um pouco diferente das demais. A gente coloca menos açúcar e menos óleo. Eu acho que as pessoas colocam uma inteira de óleo, né? Se eu não me engano. A gente coloca 1/2 xícara de óleo. Por que tá sussurrando? E agora eu vou dar uma mexida. Cadê meu... agora eu vou acrescentar... o que eu vou acrescentar? Eu vou acrescentar... 1 xícara de farinha, de pão de açúcar. Sobrou um pouquinho, eu vou ter que buscar mais. Agora eu vou adicionar... não sei, eu adiciono mais no olhômetro. Isso aqui eu não sei se tem uma quantidade específica. Eu vejo quanto o bolo tá... tá com uma cor boa. Então, metade de uma... acho que é 1/4 isso aqui. É, não é nem metade de 1 xícara de Nescau. E eu vou adicionar a outra metade de cacau. Em 50%, tá? Isso aqui é demais também. Eu vou colocar só metade, não vou colocar tudo isso. Acrescentar 2 xícaras de farinha de trigo. Coisa que eu descobri recentemente também, faz muito sentido, mas eu nunca pensei nisso, é que, tipo assim, quando as pessoas... como é que eu vou explicar isso? Quando as pessoas falavam assim, ah, 1 xícara de tal coisa, eu pensava, qual o tamanho da xícara? Mas não importa o tamanho da xícara, o que importa é que você fizer todas as medidas igual. Tipo assim, 1 xícara de farinha e 1 xícara de açúcar. Tem que ser a mesma xícara que você medir os dois, que daí vai dar certo em recentemente. Eu vou peneirar a farinha... porque eu sempre peneiro por algum motivo. Eu não sei se o bolo fica mais macio. Eu não sei qual é o mecanismo disso. Mas eu peneiro porque as pessoas peneiram e eu sou Maria Batagotas, então eu peneiro também. Agora, vocês estão vendo que ficou meio durinho, né? Geralmente as pessoas acrescentam o quê? Água ou leite. Eu vou adicionar café. Acho que fica com um gostinho tão bom de café. Eu vou adicionar... eu vou adicionar as coisas. Então eu vou começar assim, ó. Bem pouquinho. Nem adicionei tudo que tem aqui dentro. Vou misturar. Vou acrescentar uma tampinha de fermento biológico. Deixa eu ver se... mas tá escrito que... ah, opa. Químico. Não tá a forma. A forma que eu vou usar é essa aqui, porque como eu vou rechear, eu acho que acaba sendo mais fácil depois. Então, óleo. E agora eu vou colocar o açúcar. Tcharam! Recheio de nata é uma nata, é literalmente uma nata e meio leite condensado. Nata, pra quem não sabe, é literalmente a gordura do leite. A gente come com bolo, com pão. E a gente acaba da tarde, então... eu vou adicionar
Acho que meia. Ou toda. Vou adicionar toda. Toma aqui já. E agora eu vou adicionar... Não sei se metade. Eu vou adicionar... Vou vendo. Vou... Tudo no meu, mas... Colocar assim. Vou vendo como é que vai ficar. É isso. Eu devo ter adicionado... Um pouquinho menos da metade. E tá pronto. Agora é só deixar na geladeira pra endurecer um pouquinho. E pode colocar no seu bolo. Gente, agora eu vou montar o bolo. Antes eu vou mostrar o que eu fiz com a nata. A nata. Eu bati a nata porque eu tinha esquecido, né? Eu só deixei na geladeira porque eu sei que ela ia endurecer por lá. Mas eu tinha esquecido que tem que bater a nata pra ela ficar assim, ó. Nessa consistência bem durinha. Então o que a gente vai fazer? Primeira fatia do bolo. Daí a gente vai umedecer. Aqui tem leite condensado e leite comum de vaca. Agora eu vou colocar o Mumu. Como assim, gente? Nossa, todo mundo sabe que não pode. A gente agora tem um bolo que é um bolo que ele se quebrou, gente. Então, vou colocar ele no meio. Conta quem é que quebrou. Carol. Não, ela é muito elegante. Será que só não corta ele no meio? Tá. O recheio de nata. Vou colocar os suspiros. Eu vou cortar. Tentar cortar meio grandinho. Porque da última vez que eu fiz esse bolo, ele derreteu e nem deu pra sentir ele no bolo. Então eu vou tentar cortar ele maiorzinho. Isso aí é dar uma bênção. Tá pronto, pessoal. Agora é só colocar pra gelar na geladeira e depois confeitar. Que sábado de preguicinha gostosa, gente. Tô aqui com a Manuela, ó. Olha aqui o jeito que tá a Manuela. É a Manuela. Olha que sem vergonha, gente. Olha o Levi. Eu tava com ele no colo, né? E aí enroladinho na manta e não deu outra. Olha ali. Olha aqui. Pegou no soninho. Tão gostoso. E o... A Yasmin tava fazendo o bolo com vocês, né? Aí eu acho que agora ela termina amanhã esse bolo. Que é pra comemorar o mês aniversário da Manu, né? Que ela fez dia 5. E aí a gente não fez nenhum bolinho nem nada. Daí, só pra... Vocês sabem, né? É bolinho, bolinho pra gente tomar de cafezinho da tarde amanhã. Aí agora o Ricardo foi levar as meninas no culto jovem. Que é um... É um louvorzão hoje. Sabe? Tipo, uma noite de louvor. Só que geralmente é vigília que faz assim, né? Só que não, é um culto com uma noite de louvor. Aí tem, convidaram, eu acho que é uma dupla que vai louvar e tudo mais. Aí as meninas foram. Mas o Ricardo disse que tá muito frio ali fora. Que tá muito, muito, muito frio. Eu nem sei, gente, porque eu não meti... A única hora que eu meti o meu nariz pra fora de casa hoje foi quando eu iniciei o vídeo pra vocês, que eu fui levar o lixo pra rua. Depois eu não botei meu nariz pra fora de casa. Sequei as roupinhas todas. E aí a secadora com tudo fechado, ela dá uma aquecidinha na casa, né? Então a casa tá gostosa, gente. Eu não... Fiquei o tempo todo aqui com eles. Ah, sabe? Indo ali, né? Pega a roupa, dobra, guarda. E aí a Yasmin fazendo bolo. E a gente assistindo... Eu e as meninas, né? Eu a Kelzinha e a Yasmin assistindo o casamento às cegas. Gente, mas que cena que eu vi no casamento às cegas. Meu Deus. Esse aqui eu acho que é o casamento às cegas temporada 2, eu acho que é essa que eu assisti a terceira só de curiosidade. Vou botar só pra dar umas risadas. Aí assisti, estamos na segunda. Só que tu quer acompanhar o coisa, né? Gente, meu Deus, que situação constrangedora que eu vi. Pra quem nunca viu o casamento às cegas, então eles se conhecem ali dentro das cabines, né? Se falam. E aí eles dizem que estão apaixonados e tudo mais. Eu acho que algumas coisas até meio encenação. E aí, o cara
tipo assim, conversando com a mulher, né? Diz que se apaixonou e tudo por ela. Aí depois tem um momento que eles vão se conhecer. Só que assim, ela é gordinha, sabe? Uma mulher, né? Normal, acho que uns, não me lembro se ela disse que tinha 35 anos ou 37. Eu acredito ele que ele é essa idade também. Mas ele é um cara de que dá pra ver que ele... Eu digo cara de academia, assim, sabe? Que dá pra ver que passa bastante tempo dentro de uma academia. Eu não sei, quem viu aqui depois comenta aqui embaixo. Aí eles foram se conhecer, gente. Que situação. Foram se conhecer, pensa, ele na cabine, conversando, né? Das coisas que eles tinham em comuns e tudo mais. Ele disse que ia casar com ela. E que tava apaixonado e tudo mais. Parece que tinha dito até que amava ela e tudo. E aí quando eles foram se conhecer ali, né? Aí é o momento deles se verem mesmo. Gente, quando ele viu ela, nossa, ele teve uma atitude tão escrota. Gente, escrota pra mim é a palavra correta, né? Porque a gente não fala palavrão. Mas assim, pra mim, escrota. Uma atitude tão escrota. Aí ele olhou pra ela, gente. E aí ele, tipo, ele se surpreendeu por ela ser gordinha. E o amor que ele disse que sentia, né? Então todo o conteúdo que ela falava, de tudo que eles eram muito parecidos, e juras de amor e todos os planos foram embora ali, porque ela não tinha o corpo que ele, né? Tinha o quê? Sei lá, planejado na cabeça dele, idealizado. Aí, geralmente eles se encontram, se abraçam e depois rola um beijo entre eles, né? Não, ele só disse que tava nervoso, que as mãos estavam geladas, que tava nervoso. Ela já entendeu a situação. Muito da esperta ela. Ela entendeu a situação, agiu com uma classe muito grande. E se separaram e tudo mais. Claro que deu pra gente ver que o rosto dela ficou muito triste. Muito triste. Mas ela agiu dentro de uma classe, assim. Mas que ela ficou triste. E aí ele disse assim, ah, ela é uma mulher, né? Então, como é que ele botou, usou a expressão, assim, forte, no sentido de personalidade, ele disse, né? Eu acho que, enfim, que eu não sou o homem ideal pra ela e tudo mais, falou assim. Mas aí depois ela falou, né, que é uma situação que ela já tá acostumada a passar. Só que, claro, ali, né, na frente, né, de um programa, mas que é uma situação que ela já tava acostumada a passar, sabe? Mas ficou, foi muito, tipo assim, gente... Uma cena muito escrota da parte dele, assim, sabe? Meu Deus do céu, sério. E aí estou seguindo. Agora não posso assistir, né? Porque as meninas foram no culto. Aí eu não posso assistir mais agora. Mas também depois da hora que o marido tem, a gente já troca, já assiste um filminho que ele não assiste. Só eu e as meninas mesmo que assistimos. E aí eu tô pensando em colocar um salsichão, linguiça toscana. Na air fry, já vou tirar ele da geladeira pra ir descongelando. Quando as meninas chegar, a gente comer. E aí, o marido vai trazer pãozinho. Daí, quem quiser comer com pãozinho, come com pãozinho. Se não, tem arroz pronto, aí dá pra comer com arroz, né? Ou dá pra comer com uma farinhazinha, assim, sabe? Também fica gostoso, né? E é isso, é aquele sábado assim, gente. Tipo, muito. Não quero fazer nada nesse sábado, só descansar. Tá sendo um sábado assim, às vezes é bom, né? Olha aí, gente. Olha como chega da igreja. Como é que chega da igreja? Sua glória invadiu. Sua coxa está escrito, Rei dos Reis. Olha aí, olha como chega da igreja. Olha o look da... Quer dizer, ela tá sem agora. Agora não. O universo está demais. Sabe o que eu queria fazer? Eu falei assim. Eu falei pra Yasmin assim, ó. Olha o look da Yasmin. Quando tiver 5 minutos antes do salsichão coisar, botar um queijinho. Ah, agora já foi, já tirei, já botei até. Fazer uma batatinha. Salsichão já tá pronto. Já e botei batatinha. Até água ali na. Agora é só lavando a air fry pra fazer a batatinha. O salsichão vou tá botar, dentro da. Mas não bota queijo, não. O salsichão tem gordura já, filha. Ah, tá. Quem quiser, bota no seu pãozinho daí, né? A gente tava pensando também em torrar o pãozinho. A gente não começa a inventar muita moda. Não começa a inventar muita moda, gente. Quanto vocês dão de look? Ó, o look da Kel. Ó. Tudo da Shein. Tudo da Shein, gente. Usem cupomzinho de desconto. Nossa, que
reclamar, né? Vamos, assim, vou reclamar. Isso, olha, vou reclamar da unção. É na unção divina que você passa por cima do inimigo e vai. E aonde você chega, a diferença faz. Você canta, você dá e Deus faz um milagre. É na unção divina que você... De quem se levantar. E aonde tem sabor de mel, tem sabor de mel. Ah, eu fiz o mel. A minha vitória hoje tem sabor de mel. Minha vitória hoje tem sabor de mel. Minha vitória hoje tem sabor de mel. Ali na frente o fogo cai, toda enfermidade não resiste, sai pelo santo nome de Jesus. 500 graus de puro fogo santo e poder. Tá bom, ah, os vizinhos já sentiram a presença, é um santo. Aleluia, amém, glória a Deus. Ai, eu queria uma música outra de um santo. Guys, aqui tá tudo feito, olha. É, batatinha. É, salsichão de gin, que a mãe já tinha feito, só esquentei um pouquinho. Gente, olha o tamanho desse pão. Sério, olha aqui, comprado na minha mão. Entendi, né? E aí, uma coca, né? Bem gelada, tá ligado? E aqui os condimentos. Nossa, gente, amou isso aqui, ó. Vocês viram na... compra de mercado? A gente ia provar. A gente aprovou do Billy Jack o molho verde. A gente ama. Não compramos dessa vez. O molho verde é aquele molho. Não é que nem molho verde tipo de cebola, salsa. É de chimichurri. Chimichurri e alguma coisa tá verde, gente. Outra coisa verde. Mas esse aqui, ó, é o de cheddar deles. E a gente gostou bastante. Esse Billy e Jack é muito bom. Tem outros também, só que a gente não pegou porque a gente provavelmente não vai gostar. Tinha lá de molho de cebola, molho de alho, coisas assim, sabe? E é isso, vamos comer. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, Didi.